Thank you.
Thank you.
кашу. Bora! Thank you.
para ahí, no sé. Perdí con. Alô, João, já sei, das novidades à rodada de nome. Bora, Matias! Está bem? Diz lá, querido. Está bem, ok, está bem. Eu estou a pensar em comer uma pizza, a seguir vai comer uma pizza à pizzarela para comer ali à parede. Está bem? Morreu aquela tia da mãe, a tia Joana, que estava acamada, vocês não conhecem, está bem? O Henrique sabe, mas não me disse nada ainda. Até já. Não, é uma metralha, é mais velha delas todas. Olha, já vai em 21. Epa! Costas! Que vinho, Otávio! Só falta estúpido! Vai dar então! Ai, só falta estúpido!
Bora, Brandão! Estava mal na hora. Tinha que tirar tudo.